Este programa tem apoio cultural da CNM, Confederação Nacional dos Metalúrgicos. Olá, está começando o Entrevistas, aqui no Café do Sindicato dos Bancários, no centro de São Paulo. Hoje nós vamos conversar com o governador do estado do Piauí, Wellington Dias. Wellington Dias é governador do Piauí pela terceira vez. Estudou letras na Universidade Federal do Piauí e cursou políticas públicas na Universidade Federal do Rio de Janeiro. Fez ainda especializações no exterior. Bancário, escritor e radialista, Wellington também se aventurou na literatura. É autor do livro Macambira, premiado em 1980 e publicado em 1995. Iniciou na vida pública em 1992, como vereador de Teresina. Em 1994, elegeu-se deputado estadual, chegando à presidência do Diretório Regional do PT. Em 1998, foi o primeiro deputado federal eleito pelo PT no Piauí. No mesmo ano, Wellington Dias foi eleito em primeiro turno para o cargo de governador do Piauí. Foi reeleito em 2006. Deixou o cargo em março de 2010 para disputar as eleições ao Senado Federal, sendo eleito com votação histórica, 997.513 votos. 4 anos depois, foi eleito mais uma vez, em primeiro turno, governador do estado. Eu lhe agradeço muitíssimo a gentileza de vir de Teresina para conversar com a gente. E eu vou ter aqui os meus parceiros nessa entrevista, a Juvândia Moreira Leite, que vem a ser presidenta da Confederação Nacional dos Trabalhadores do Ramo Financeiro, e o meu xará, Juca Guimarães, jornalista do Brasil de Fato. Temos um Juca, uma Juvândia e outro Juca. E o governador? E o José. E o José. Eu também sou o José. Então, temos charás aqui. Governador, primeira coisa que eu gostaria que o senhor dissesse para mim, para todos nós telespectadores do Entrevistas, eu gostaria que o senhor me desse 2 motivos para visitar o Piauí. Opa! Que maravilha. Primeiro, é um prazer muito grande partilhar aqui desse momento com o Brasil. Tenho muito orgulho do que faz a nossa TVT, integrada com essa rede, chega ao Piauí. É uma honra muito grande partilhar aqui desse momento. Veja, vou começar aqui de um ponto que o Brasil conhece. E durante muito tempo, magoava muito a todos nós piauienses, quando a gente chegava em algum lugar, você é da onde? Do Piauí. Alguém já dizia logo, Piauí, o estado mais pobre do Brasil. Isso. E hoje eu digo, não diga mais isso, porque é um insulto. O Piauí já não é o estado mais pobre do Brasil. Isso do ponto de vista do índice de desenvolvimento humano. Nós entramos no século XXI com um índice de desenvolvimento humano, um IDH 04, que colocava o Piauí como o mais pobre, ou seja, isso que significava uma renda per capita baixíssima, escolaridade lá embaixo, expectativa de vida muito baixa. Era isso que significava ali no início desse século, ou seja, 2001, 2002, 2003. E não é porque eu fui governador que mudou. Primeiro, é porque a gente teve uma conjuntura favorável. Luiz Inácio Lula da Silva, presidente da República, o Lula, com um projeto que pensou o Brasil inteiro, não apenas os lugares mais desenvolvidos, como se fazia no passado. E nós fizemos um plano de longo prazo. Foi a primeira vez que pensamos o que queremos do Piauí em 2022. E ali, 92 metas debaixo de cada coluna. Como melhorar a renda, como melhorar a expectativa de vida, como melhorar a parte da educação, não só a escolaridade, mas profissionalização, etc. Resultado, já no primeiro mandato, fui eleito no primeiro turno, no primeiro mandato ali em 2006, nós já comemoramos sair de 04 para 05. Comemorar sair de muito baixo para baixo, tá certo? Tá. Era essa a classificação.
Em 2010, nós já comemoramos sair para IDH 06. Aí o senhor cumpre o seu segundo mandato. Eu cumpri o segundo mandato. Tá. Aí elegi o sucessor. Perfeito. Tá certo? O projeto prosseguiu ainda no plano que foi traçado, 2011, 2012, porque em 2010, em 2006 eu fui reeleito. Sim. De novo no primeiro turno. Sim. Em 2006 nós atingimos o IDH 06, que já era médio. Tá. Tá certo? Médio do ponto de vista humano. E ali fiz o sucessor, o governador Wilson Martins, do PSB na época, e quando ele prosseguiu, 2011, 2012, quando foi 2013, teve uma mudança lá na frente, virou oposição, eu voltei, eu tinha sido eleito senador, voltei, fui candidato, ganhamos de novo no primeiro turno, fizemos, o senador, ele foi candidato a senador, perdeu aquela eleição, e qual era o plano? Alcançar o IDH de alto, que é 0,7. E alcançamos isso agora, neste mandato. Só para que as pessoas entre 17 tenham noção, e 18. O IDH de São Paulo é 0,8, né? 0,8. Quer dizer... Então, quando, por exemplo, se você pega a Serra Leoa, alguns países, em 2003 também tinha o IDH 0,4. Eu fiz uma comparação esses dias, quem mais evoluiu chegou a 0,5. Tá. Nós fomos para 0,6, para 0,7. Como é que o senhor fez tamanha revolução? Pegou em armas, andou matando a elite? Como é que foi? O que foi preciso fazer? Por isso que eu gosto da democracia. É, é um regime chato, dá um trabalho danado, mas é o melhor regime. Não é? É um regime que vale a pena. Veja, primeiro ninguém faz nada só. Essa integração das ações do governo do Estado, do governo nacional... Aí eu não posso negar aqui essa integração. Veja qual era o plano nacional nesse período, que prosseguiu depois com a presidenta Dilma. Água para todos, então nós significava no Piauí colocar a água para quem não tinha uma torneira, quem não tinha uma condição. Bebia como eu bebi na minha infância, água de cacimba, não é? Disputando com bode, jumento, porco, enfim, ali nas cacimbas. Então você poder ter água para... mais ou menos 1,5 milhão de pessoas. Isso significa. Programa Luz para Todos, para dar um outro exemplo, significa você sair de mais ou menos 600 mil pontos de ligação para cerca de 1,3 milhão pontos de ligação, como a gente alcançou. Comunicação, você sair da carta que chegava 15 dias depois, o namorado mandava para a namorada, quando chegava lá, a namorada já tinha arranjado outro namorado, porque demorava, para você chegar na internet. Não é? Chegar, agora estamos trabalhando fibra ótica, trabalhando as condições de comunicação de alta velocidade. Significa apoio à agricultura familiar, fazer 150 mil, 300 mil contratos do PRONAF, tá certo? Significa isso. Significa regularização fundiária, junto com o MST, junto com o CPT, junto com os movimentos, né? Trabalhar a regularização de terra, foi onde... mais a gente trabalhou as condições de assentados, de regularidade, mais assentamentos, enfim, no Brasil. O programa Minha Casa Minha Vida, programa, mas principalmente, Júlio, eu devo dizer aqui a você, é educação. O atraso do Piauí, muita gente, eu me lembro, muitos amigos que não conhecem o Piauí, eu pergunto qual é a imagem que você tem do Piauí? E normalmente você que está nos ouvindo deve ter a mesma... terra rachada, um jumento com as ancras carregando água, enfim. Então, vamos visitar para você ver qual é a realidade do Piauí. Na verdade, é um estado rico, não é? Nós temos aproximadamente 6 mil quilômetros de rios perenes ou perenizados, água de subsolo chega a jorrar, não é? 1 milhão de litros d'água naturalmente na região do Vale do Gurgueia ou na região do rio Piauí, do Vale ali na região de São João do Piauí. Qual é o problema? Educação. É educação, né? A minha família, eu sempre olho, me espelho lá onde eu vivia. A maior parte é analfabeto, mal sabia escrever. Meu pai fez o terceiro ano primário, a minha mãe fez o projeto Minerva pelo rádio, através do rádio, por isso que sou apaixonado por esse modelo da educação à distância. E eu, aliás, vou depois querer explorar um pouco, porque o senhor tem essa face de ter sido radialista, né? Fui radialista, bancário. Desde os 14 anos, né? Banco do Nordeste, Banco do Estado, Caixa Econômica, colega aqui da Gilvânia. A Gilvânia... Ela é minha líder, viu? É quem me lidera. A Gilvânia, volto a dizer, é presidenta do sindicato do pessoal de
Bancários e financiários. E da Federação. É da Confederação. E é baiana. Sou baiana. Ela coordena os bancários no Brasil inteiro, pra você saber. O Xará é paulista. Paulistano. É. Quer dizer, estamos aqui. O Juca aqui. Empatamos com o Modeste aqui. Da revista, né? Do Brasil de Fato. Do Brasil de Fato, isso. Juvândia, faz favor. Bom, como eu sou bancária, eu vou começar aí com a importância, falando do sistema financeiro, em especial dos bancos públicos. Por exemplo, o crédito no Piauí é de 12 bilhões, mais ou menos, e 300 milhões, 11 bilhões e 900 milhões vem dos bancos públicos. É Caixa Econômica, Banco do Nordeste e Banco do Brasil. Isso aí. E é fundamental. E a gente está vendo nesse momento, o governo Lula, fora aí o BNDES, né? O governo Lula utilizou muito o BNDES para ajudar no desenvolvimento regional. Então, o crédito do BNDES para a região norte e nordeste do país, ela no governo Lula, dobrou, né? O financiamento imobiliário, por exemplo, no Piauí, não tem nada de financiamento imobiliário de banco privado. É só banco público, Caixa, é 100%. Banco Federal e Banco do Brasil. 100%. O crédito rural, no Piauí, estou falando do Piauí, mas o Brasil, essa... A realidade é a mesma. A realidade é muito parecida, exceto a região sudeste. Então, no Piauí também, se você olhar o crédito rural, é 90% Banco do Brasil, Banco do Nordeste. Tem coisa pequena na Caixa. Então, isso mostra a importância dos bancos públicos para regiões mais pobres do país ou para o desenvolvimento regional. E aí a gente tem visto nesse governo golpista o desmonte desses bancos. O governo tirou 100 bilhões em 2016 do BNDES, coisa que tinha que ser devolvida ao longo de mais de 20 anos, está descapitalizando o banco. Não para por aí, né? São mais 130 bilhões que vão ser retirados, devolvidos ao Tesouro, que no nosso ponto de vista é uma pedalada fiscal. Isso é uma pedalada, porque ele não poderia devolver esses recursos de uma vez e agora. Recursos que deveriam estar sendo utilizados para gerar emprego, desenvolvimento econômico. Sufocou o BNDES. Ao contrário. Quer dizer, então, a gente está vendo o desmonte da Caixa. O senhor sente, claro. Afeta o seu governo. Então, eu fiz uma pesquisa agora e qual é uma sensação? Uma sensação de que, ao mesmo tempo, você paralisou, e aí tem a ver com financiamento, PRONAF, paralisou Sim. Minha Casa Minha Vida, paralisou, que tinha um financiamento público, que tinha um subsídio, Luz para Todos, paralisou obras estratégicas como Transnordestina. Então, você tem aqui um mundo desaba, 80 mil no Piauí, desempregos, assim, em razão de situações como essa, num estado pequeno, com 3 milhões de habitantes, tá certo? Então, veja, o que eu quero aqui, que ela coloca claramente, o crescimento do Brasil nessa fase, ele teve ações coordenadas com recursos, não é, do Orçamento Geral da União, integrado com os estados, com os municípios, mas fortemente com o sistema financeiro. Sim. Ou seja, multiplicado com o sistema financeiro. Então, a gente colocava lá uma contrapartida de 5, 10% e aplicava 100%. Tá. Então, você multiplica com Minha Casa Minha Vida. Você... Claro. Então, quando isso acontece, né, aí vem todo o setor da construção civil, vem os que vendem o comércio. Você monta um ciclo virtuoso. Claro, claro. A minha pergunta é essa. Hoje, o governador do Piauí tem dificuldade no relacionamento com o governo federal em função desse desmanche? Você está uma dessa semana. Eu tive que ir ao Supremo para liberar um contrato de empréstimo. Veja uma coisa que eu tenho orgulho. O Piauí é um dos 3 estados brasileiros que não tem dívida com a União. O Piauí não deve nada para a União. Zero de endividamento com a União. Você sabia disso? Não, não sabia. Não tem dívida com a União. A nossa dívida é uma das mais baixas do Brasil, 41% da nossa receita anual. A dívida da União, nossa dívida é 8% do nosso PIB, 8% do nosso PIB. A da União está se aproximando de 80% do PIB, para você ter uma ideia da diferença, tá certo? E a gente toma empréstimo sem aval da União. Mas aí, lá atrás, quando teve esse acordo de socorrer os estados endividados, que eram os de economia mais forte, São Paulo,
Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, Minas Gerais, enfim, tinha Alagoas, que tinha uma dívida considerável no Nordeste. Ali, os outros estados, numa linguagem de popular que fez o dever de casa, chegamos para o ministro Meirelles, para aí, e nós, como é que fica? Está certo? A gente trabalhou, e agora? E aí ficou uma ideia de que daria uma compensação com um empréstimo. Na proporção, era 7 bilhões, o Piauí pegaria 315 milhões. Foi dado em julho do ano passado, o aval assinado pelo ministro, secretário do Tesouro. Até hoje não chegou. Eu tive que ir ao Supremo. Meu Deus. Conseguimos uma decisão agora do ministro Fachini, dizendo que é um direito do Estado de receber, eu espero receber daqui para sexta-feira. Tá. Mas veja, não tem sentido, num momento de crise desse, estou falando de investimento para rodovia para Dom Inocêncio do Piauí, uma região de mineração, rodovia para Pimenteiras, tem um colega aqui de São Miguel do Tapuio aqui, é uma estrada importantíssima na região também da mineração, da cana-de-açúcar, enfim, você tem um conjunto de obras em 224 municípios que depende desse dinheiro. E é um dinheiro que, na forma como eu trabalhei, ele se multiplica, porque ele está colado com outros investimentos privados. Nesse momento que nós estamos vivendo no Brasil, aqui os dois Jucas e a Gilvana, desde 2015 o Piauí tem uma carteira de investimentos públicos e privados de cerca de 62 bilhões de reais. É o único estado que teve saldo positivo no crescimento do PIB de 14 para cá, um dos quatro estados que teve saldo positivo de emprego, tá certo? Ou seja, acumulando crescimento, acumulando emprego. E veja, tomando financiamento também, empréstimo do Banco Mundial, também empréstimo do Banco Brasil, esse aqui da Caixa, e é isso que eu defendo para a União. Ou seja, quando você faz um endividamento para poder você fazer investimento para o desenvolvimento, você está antecipando o desenvolvimento. A nossa dívida, eu recebi agora em 2015, era 62% da receita. Nós tomamos emprestado cerca de 1,5 bilhão, que era quase metade do que a gente devia, e a dívida caiu. Por que que caiu? Porque a economia cresceu, porque gerou mais emprego, gerou mais renda. Parece que isso, então, que eles isso aqui é que, isso, claro, é que o Brasil tem que fazer, ou seja, não pode abrir mão. É? Aí está correto o presidente Lula, está correto o governo da presidenta Dilma, de um Estado indutor do desenvolvimento. Perfeito. O Estado indutor. Claro que o setor privado é que tem que fazer a fatia maior, mas o Estado, corajosamente, tem que ir na frente. Eu vou precisar fazer um intervalo. No próximo bloco, quem vai começar perguntando é o outro Juca. Não se esqueça que você pode ver esse programa também no Facebook e no YouTube. Até já. O 1º de maio chegou sem boas notícias para os trabalhadores. Sem medida provisória para reparar a lei trabalhista, o desmonte da CLT se oficializou. A informalidade deu o tom do desemprego ao longo de 2017. Foi a primeira vez na história que o número de trabalhadores sem carteira assinada superou o de empregados formais. Saiba quais são os pontos mais controversos que podem agora entrar em vigor. O trabalhador é o tema do Bom para Todos dessa quarta, às 8h30 da noite. É difícil encontrar no Brasil quem não goste de samba. Dizem até que quem não gosta de samba, bom sujeito não é. Aí a gente junta a nova e a velha geração do samba numa roda de conversa. Agora que eu comecei a comer um filezinho mignon, dar uma comida para os meus filhos melhor. E chama o bonitão do Diogo Nogueira para apresentar. Samba na Gamboa, e aí? Tem como dar errado? Samba na Gamboa, toda sexta, meia-noite. Também em horários alternativos. Samba na Gamboa, aqui na TVT. Estamos de volta ao Café do Sindicato dos Bancários no centro de São Paulo com o programa Entrevistas, entrevistando hoje o governador do Piauí, Wellington Dias. E como eu prometi, a primeira pergunta é do meu xará, Juca Guimarães, do Brasil de Fato. Opa. Prazer, Juca. Governador, tudo bom? O senhor falou, a gente tem a ideia de que o Piauí é um país muito rural, a agricultura é a base, mas também tem a mineração muito forte agora, o níquel, né, que vai voltar a ser explorado. Como que é isso e quais são os seus planos para desenvolver mais a mineração no Piauí?
Por isso que é importante o planejamento. O Piauí, nós fizemos em 2003... O senhor percebeu que ele chamou o Piauí de país, né? Cresce como um país. Não, né? Depois que o presidente Lula me chamou de presidente do Piauí... Presidente do Piauí, pois é. A República Federativa do Piauí. Exatamente. Bom, mas vejam só. Na verdade, no plano que foi feito, duas coisas são básicas. A primeira delas... apostar no desenvolvimento descentralizado. Então, nasceu lá a ideia dos territórios de desenvolvimento, que depois foi para a legislação brasileira. Nasceu no Piauí. São 12 territórios de desenvolvimento. Então, você tem lá os vales, Vale do Guaribas, Vale do Itaim, Vale do Canindé Piauí, Planície Litorânea, Grande, Entre Rios, que é a região da Grande Teresina, você tem a região da Chapada das Mangabeiras, então, você tem... o que tem em comum nessas regiões? Tem em comum um potencial de desenvolvimento. Então, lá na região de Capitão Gervásio, tem uma região de minério. Tem reserva de níquel, tem reserva de ferro ali na região de São Raimundo Nonato, tá certo? Reserva de calcário, enfim. Você tem, nós temos hoje duas reservas com 1 milhão de toneladas certificadas. Por isso a importância da Transnordestina. Me dói. Ouvi pessoas que não conhecem nada do Piauí. A ferrovia transnordestina vai transportar nada para coisa nenhuma. Paralisaram a obra em nome de uma mentira. Foram fazer os estudos que a gente tinha apontava algo como 11 milhões de toneladas para transporte ano, tá certo? Precisava de 9 para dar viabilidade. Quando terminou os estudos, tinha 14 milhões de toneladas ano. Por quê? É a região que mais cresce no Brasil. Cresce na região lá, com produção de milho, de soja, de frutas, cresce a produção vegetal, cresce a mineração, enfim, várias áreas. Por isso que o PIB cresce. Agora, o outro ponto é um crescimento diversificado. Não dá para a gente ter um problema, que eu vi alguns colegas meus, eu me lembro ali o Mato Grosso do Sul, quando o Zeca era governador, era basicamente o gado, o frango, enfim, aí a soja. Você vê uma crise da... gripe aviária, vem uma crise da aftosa, você arrebenta com a economia do Estado. É um crescimento diversificado, e isso feito de propósito. É o turismo, é a área da fruticultura irrigada, você pode hoje ter alta produtividade de uva, de limão Tahiti, de melão, você ter energias renováveis. Onde é que mais cresce energias renováveis no Brasil? Piauí. Eu inaugurei com o presidente Lula, lá no litoral, os primeiros 18 megas de energia. Nós agora estamos ultrapassando de 2 mil megas de energia. A gente tinha só hidrelétrica de Boa Esperança. Hidrelétrica. E veja, temos um marco regulatório extraordinário, onde o pequeno também ganha. Em tudo, que é o outro ponto. Nós queremos desenvolvimento, mas esse desenvolvimento ele tem que ser inclusivo. Não é só uma força de palavra. Então, chega um grandão para investir em eólica, em energia solar. Beleza, beleza. Você não vai comprar terra, você vai arrendar. Cada torre de eólica vai pagar 1.500, 2.000, 2.400 por cada torre que tiver na terra do pequeno. Então, terra que só plantava mandioca, milho, perdia com a seca, hoje gera energia. Se eu não estou enganado, plantação até de cannabis? Tem ainda a plantação que a gente não conseguiu a autorização. Nós estamos tendo que, veja só, nós estamos tendo que importar, você vê o que é o preconceito no Brasil. Eu vou lhe dar um depoimento. Eu vivo, eu e a minha esposa, a Rejane, na família, nós temos a Daniele, hoje tem 20 anos, vai fazer 21 anos, ela é autista, ela tem uma síndrome de autismo. Okay. E ela tem convulsões, chegou a fazer 40 convulsões, assim, em 4 horas, 5 horas, assim. Você vê a sua filha acordando e morrendo, é isso? Sim. É a sensação de convulsões intensivas. E sabe o que deu resultado para ela? Canabidiol. Tá. De onde é tirado isso? Do caule da cannabis. Perfeito. Então, nós fizemos um acordo, sim, com 9 universidades, a federal e a estadual do Piauí, da Paraíba, do Rio Grande do Sul, a USP agora entrou também, a UNB, enfim. Para quê? Para estudar. E estamos pedindo autorização, né? Não é razoável. O Piauí tem ZPE, Zona de Processamento para Exportação. Ora, se eu posso cercar uma área, lidar com moeda estrangeira, como é que eu não consigo fazer isso para produzir algo que precisa ser controlado? Então, essa é
É o argumento que nós estamos fazendo. Mas voltando, o que eu quero dizer Mas quem impede que faça, governador? Que tem que ter uma autorização da Anvisa e do Ministério da Saúde. Tá, okay. Certo. Tem que ter uma autorização. Okay. Já foi uma vitória autorizar você poder comprar. Comprar da onde? Eu estou comprando da Califórnia, pagando caríssimo. Tá certo? Não pode entrar na cota do SUS lá do estado do Piauí. Eu criei o programa que dá para as pessoas, que gratuitamente permite às pessoas ter o apoio do Estado, eu tenho que fazer pela área social, porque não pode pela área da saúde. Olha que loucura, tá certo? Ou seja, isso não é razoável. Nós estamos falando de seres humanos, de vidas humanas. Claro. Não é? Então, esse tem que ser o primeiro lugar. Mas o que eu estava dizendo é pensar no pequeno. Lá nós nos preocupamos com quem trabalha com galinha caipira, quem trabalha com a piscicultura, quem trabalha com o caprino, o ovino, o mel piauí, é um dos maiores produtores de mel orgânico do Brasil. Ou seja, esse caminho é que nos fez enfrentar bem a crise. Sabe por quê? É claro que eu quero a empresa grande, a média, quem quiser investir no Piauí, do Brasil, do mundo, estamos lá de braços abertos para receber. Agora, veja só, na hora de uma crise como essa, quem é que segura tirando, inclusive, do seu, é o pequeno. Um pouquinho melhor, um pouquinho também ainda semelhante, o médio. O grandão mete logo a faca, demite todo mundo, enfim. Então, eu estou lhe dizendo, nós queremos um Estado que cresça, mas com pequeno. Nós saímos de 35 mil pessoas jurídicas para 140 mil pessoas jurídicas, tem lá mais ou menos 600 grandes, tem lá mais ou menos 3 mil médias e o restante são pequenas, micro, empresas individuais. Agora, o senhor falou que uma das atrações, obviamente, do Estado se dá pela indústria do turismo. Também. Fale para o nosso telespectador. Aí, razão para você, das razões. Agora eu vou começar a falar das razões para você. Não precisa falar para mim de São Luís, de Fortaleza, de Salvador. Teresina, por que eu vou a Teresina? Além da música e da cajuína. Primeiro, pelo calor. Pelo calor, tá certo? De Teresina. Inclusive o calor humano. Tá certo? Lá agora está quase nevando, 23, 28 graus. Nossa, muito frio, muito frio. Mas veja só, é uma cidade maravilhosa, um povo acolhedor, tá certo? Com certeza você vai ser bem recebido, como qualquer pessoa que chega lá. É a única capital do Nordeste no interior do Brasil. É um grande polo de comércio e de outros serviços, enfim, e a gente tira proveito disso no nosso programa de desenvolvimento. Mas veja só, você tem que visitar alguns pontos importantes. A maior biblioteca da pré-história da humanidade, eu aprendi isso numa visita a Roma, Serra da Capivara. Serra da Capivara. Belo aeroporto, você consegue sair daqui a Teresina e de lá poder chegar à Serra da Capivara. Delta do Parnaíba, Rota das Emoções. Essa região aqui entre Jericoacoara, Camucim, no Ceará, região de Parnaíba, Ilha Grande, Cajueiro da Praia, Luiz Correia, no Piauí, e a região aqui de Lençóis Maranhenses, Barreiras, no Maranhão. É uma das mais belas regiões do planeta, não é? Desculpe a ousadia, tá certo? Mas é belíssima, é um raio aqui de mais ou menos 100 quilômetros Parnaíba para um lado, 100 quilômetros para o outro. E um aeroporto internacional. Bem aqui em Campinas, você pega um avião e vai direto para Parnaíba, tá certo? Então, é possível fazer essa visita. O que é o delta? Onde o rio Parnaíba deságua no mar, são cinco braços que ele deságua. Lá tem vento forte, por isso que tem eólica, tá certo? O mar é raso, então a água do mar traz areia. Essa areia que vem do mar, o vento é forte, deposita num ponto, aí onde nascem as dunas. Nessa região, o rio traz matéria orgânica e semente, e aí você tem a formação de ilhas. Lá, quando eu conheci, eram as 60 ilhas, hoje já são cerca de 80 ilhas. E é um ecossistema extraordinário. Por quê? Porque tem sementes que vêm do Cerrado, vêm da Mata Atlântica, vêm do semiárido, vêm da Caatinga, e as plantas encontram o seu jeito de viver pela natureza naquela região. Tá. O guará vermelho, coisas que você não vê em outras regiões. Então, vale a pena ir bem estruturado, com bons hotéis, bons resorts. Estou embarcando, embarcando semana que vem, governador. E conheça Barra Grande, que é um dos... Barra Grande é uma região de pescadores, uma comunidade de pescadores, onde você... Lá ele não permite botar nem calçamento.
tá certo? Quer que você ande lá pisando na areia, tá certo? Agora, você se sente num lugar, não é, onde é natureza viva e tem os melhores restaurantes. Eu quero comer comida mexicana, tem espanhola, tem, quer comer um capote do Piauí, quer comer uma carne de sol, enfim. Então, é isso, vale a pena. Nós estamos apostando, como eu disse aqui, em 26 arranjos produtivos, que são mais potentes, tá certo? Que tem uma envergadura para o mercado do Brasil e do mundo. Estamos buscando fazer um pacote Nordeste. A ideia é, hoje, grande parte dos produtos que a gente consome naquela região chegam para a gente via Sul-Sudeste. Uhum. Nós queremos continuar tendo relações com o Sul e o Sudeste. Tá. Mas, meu Deus, eu estou aqui bem pertinho da África, bem pertinho dos Árabes, bem pertinho da Europa. Estou a 6 horas de Lisboa, do nosso aeroporto, bem pertinho aqui da América do Sul, da América Central. Tá. É isso, integrar comércio, integrar culturalmente, integrar do ponto de vista de turismo. Nordeste. Um Merco Nordeste, isso. Mais ou menos isso. Eu já estou convencida a visitar o Piauí, vou visitar não os bancários ir. Lá. Então, eu queria falar um pouco da criminalização da política e do estado de exceção seletivo que a gente está vivendo e quanto que isso interfere nas nossas vidas. Cidadão comum. Então, você vê os grandes meios de comunicação, faz algum tempo, vem criminalizando a política. Os políticos, né, colocando tudo em senso, todo mundo é igual, todo mundo é ladrão. E isso, de certa forma, afasta a população, os jovens, da política. E um exemplo disso, de que a política é importante, a política altera a nossa vida, é a tua gestão, o teu governo lá no Piauí. Você sai de um IDH de 0,4 para 0,7. Flávio Dino também no Maranhão. Sim, não muito é bom. Isso? Tem várias iniciativas. O Ricardo Coutinho. Aliás, é uma coisa fantástica. Tem uma geração Nordeste extraordinária. O Rui, não é? O Jackson Barreto, agora. Sim. Ele o próprio presidente o Lula. Eu acho que a política, a gente tem que participar, porque senão nós vamos ser governados por quem gosta da política. E se a maioria da população se desestimula de acompanhar a política, de viver a política, ela vai ser influenciada negativamente, né, por quem quer um Estado mínimo, quem quer entregar as riquezas, privatizar. Então, eu acho que a política é muito importante, você é um exemplo disso, a gestão, as mudanças que o governo, um governo democrático popular, que pensa em distribuir renda, crescimento econômico com distribuição de renda, é fundamental. Então, eu queria que você falasse um pouco disso. Eu queria acrescentar o que a Giovanna disse, que eu tenho curiosidade, quer dizer, para um governador que já teve 2 mandatos, que está no 3º mandato, vai, é candidato ao 4º mandato. Pré-candidato ao 4º mandato. Como é que é a sua relação com a oposição? Boa. Os outros são meu inimigo, eu não sou inimigo de ninguém. É tratar com maturidade. Uma coisa é um adversário político, outra coisa é você fazer uma política que vira uma questão de vida ou morte. Eu acho que isso tem nada a ver com política, tá certo? Tá. Então, veja só, para você compreender, eu tenho um bom diálogo com os líderes de todos os partidos, tá certo? Não significa que não tenhamos divergência. Tá. Agora, é que nós temos 3 milhões e 200 mil pessoas para cuidar. Perfeito. Uma boa relação com o Congresso Nacional, Câmara e Senado, uma boa relação com a Assembleia Legislativa. Veja, eu fui eleito com primeiro turno, com 63% dos votos, e só fiz 11 de 30. Eu tive que negociar com a oposição para poder fazer uma maioria no parlamento, que a população às vezes não entende. Perfeito. Mas no pluripartidarismo não tem jeito, você tem que fazer, perfeito, senão não faz as mudanças. Agora, pelo diálogo, pelo convencimento, ou seja, garantir ali também comprometimento com os projetos que são importantes. Então, o que eu quero lhe dizer, assim, eu estava colocando o grave problema no Piauí, não tinha a ver com a natureza, não tinha a ver com nada, tinha a ver com a educação. Educação. Uhum. No primeiro ano do mandato, por isso foi importante a presença com o Lula, nós colocamos ensino médio em todos os municípios do Piauí. Dizer isso pode não parecer nada para o restante do Brasil. Eu estou falando de colocar em 80%, mais ou menos, que não tinha. É isso que significa, tá certo? A cidade que eu morava só tinha o primeiro ano. A cidade lá onde eu nasci, que é vizinha, Oeiras, né? Lá eu só fazia o ginásio, ou ia para a escola normal, ou não tinha outra alternativa. Tive que ir 500 quilômetros onde eu morava para ir para Teresina. Então, no primeiro ano de mandato, significa sair de mais ou menos 140 escolas, a maior parte
nas grandes cidades, Teresina, Parnaíba, Picos, Floriano, etc., e ir para 526 escolas, ir para o assentamento de Marrecas, lá em São João do Piauí, ou lá o Paulo Freire, lá em Buriti dos Lopes. Significa isso. Significa você chegar aos povoados, chegar onde a população está. E aí eu não aguentei, o Lula teve que criar o Fundebinho, depois teve que regulamentar o Fundeb, entrar um complemento de 10% para o Brasil, para poder viabilizar a ousadia que fizemos. Agora, voltando ao governo, nós fizemos algo que só o Piauí tem no Brasil. Ensino técnico em todos os municípios. Educação técnica. Criamos um modelo presencial e um modelo com a mediação tecnológica extraordinário. Onde eu não consigo um professor, eu consigo que alguém lá da nossa TV, de um estúdio na TV, consiga dar aula ali, em Morro Cabeça no Tempo, onde eu tenho dificuldade de ter um professor de química, de física, enfim, de algumas, de inglês, de espanhol, de algumas disciplinas. E este ano estou fazendo um feito, numa linguagem bem nordestina, onde eu fobo muito mesmo, tá certo? Nós vamos ser o primeiro estado, província, o primeiro estado... Não, o tema do nordestino. Fobar. Eu fobo mesmo? Fobo. O que quer dizer fobar isso? Fobar quer dizer exaltar, quer dizer, aí eu Boa. Me animo, me entusiasmo, tá certo? Boa. Nós vamos ser o primeiro estado ou província do planeta a ter o ciclo completo da educação em todos os municípios. Que beleza. A ter ensino superior em todos os municípios. Que beleza. Está lançado lá agora o edital dos últimos 62 municípios. Isso é importantíssimo. Eu saí da minha cidade... E eu estou defendendo que no próximo agora, só completar esse raciocínio aqui, o próximo governo, o Piauí alcance... pós-graduação em todos os municípios. Nós já temos em mais ou menos uns 60. É. A ideia é chegar em especialização, em alguns casos mestrado. Tá. Alguém poder, em Alegrete do Piauí, já estar formado em bacharelado em administração. Poder fazer uma especialização em administração pública, administração para o comércio, administração para o associativismo, governador, enfim. Governador, então é isso. Eu vou precisar fazer outro intervalo, mas já quero antecipar o senhor que não só... Já me convenceu aí ao Piauí. E vai conhecer como, esse modelo. Não, como eu também fobo de saber tamanha maravilha. E como fiz do primeiro para o segundo bloco, farei do segundo para o terceiro. O terceiro bloco, quem abre, é o meu xará da Brasil de Fato, o Juca Guimarães. A gente vai fazer um rápido intervalo. Você sabe com entrevistas, você pode ver também no Facebook, você pode ver também no YouTube. A gente já volta. O Olhar PVT dessa sexta-feira traz o trabalho de 5 artistas visuais que traduzem a realidade urbana com muita criatividade. Índio Badarós, personagem da Cracolândia. Nave Mãe, salvo da violência pela arte. Thaís Beltrame, sombras em vez de desenhos. Ana Clara Jolie, protagonismo da mulher. E Paulo Pena traduzindo sentimentos na cidade. O Olhar TVT é nessa sexta, 8h30 da noite, aqui na TVT. O patrimônio cultural mineiro visto por especialistas. O Aleijadinho, de fato, era par. As particularidades regionais, bens materiais e imateriais, sejam celebrações, formas de expressão, saberes e lugares, como também edificações, monumentos e objetos tradicionalmente reconhecidos, são um convite para o conhecimento. Bem Cultural, hoje, 10h30 da noite. Bem Cultural, aqui na TVT. Estamos de volta ao Café do Sindicato dos Bancários no centro de São Paulo com o programa Entrevistas. Nossa conversa de hoje com o governador do Piauí, Wellington Dias, que tirou o Piauí do estado mais pobre do país para um índice de desenvolvimento humano que está chegando já perto do de São Paulo. Parece mentira, mas não é. E se você não acreditar... Dê um pulinho lá, que você vai ver que é verdade. Xará! Pá, então, Juca,
Governador, uma dúvida é a seguinte, como que no Piauí está sendo tratada a questão dos assentamentos, né? Os camponeses estão querendo terra no Estado, estão na luta por terra, como o senhor está tratando isso lá e quais são as suas metas em 2020 para os assentamentos? Então, primeiro, falei das coisas boas, mas temos problemas também. Nós temos lá vários problemas a superar, dentre eles está esse da regularização fundiária. Nós tivemos muita grilagem. O Piauí teve a sua formação no ciclo do gado. Ou seja, o meu boi morreu, o que será de mim? Mandar buscar outro meu bem lá no Piauí. Essa música não era bem cantada no Piauí, era cantada lá em Minas Gerais, que levava charque, aí daí vem a carne de sol, tá certo? Dessa região do Brasil. E mandava para Portugal o charque também, enfim. Ia embarcações a partir de Parnaíba. Mas veja, nós estamos num processo. Eu tinha acabado de pactuar com a presidenta Dilma ali, quando eu assumi o mandato, era um acordo que era o seguinte, nós tivemos algumas desapropriações feitas pelo INCRA, feitas pelo governo federal, parte era terra privada e outra parte era terra pública, porque na origem, como eu disse, em regra as propriedades do Piauí pertencem ao Estado. Então nós criamos uma vara agrária junto com o judiciário, tem um conselho que faz esse acompanhamento, temos latifúndio, tá certo? Temos situações ainda de grilagem, mas os processos estão em andamento. E agora nós colocamos essas propriedades no fundo imobiliário de previdência, que lastreia o nosso déficit atuarial para poder ter uma terceira receita para resolver nosso principal problema, que é um desequilíbrio na área da previdência estadual. Tá certo? Bom, com base nisso, o que eu lhe digo é... Nós estamos, agora, por exemplo, nós fizemos um ato, você pode conferir lá, onde nós entregamos aproximadamente 300 mil hectares para aproximadamente 8 mil famílias no Piauí. Ou seja, à medida que eu tenho a regularização dos pequenos, tá certo? Eu tenho uma condição de permitir que ele acesse um financiamento, um programa estadual, um programa federal, quando tem, enfim. Permite que ele passe a ter um documento. Essa terra é minha, é da minha família. A partir daí, ele investe, os filhos vão prosperando na educação, porque o filho do agricultor, tá, que era normalmente analfabeto, agora é agrônomo, enfim, está ganhando oportunidades. Então, o que eu estou lhe dizendo é que é um desafio, mas nós estamos enfrentando. O que eu tinha trabalhado com a presidenta Dilma, era da gente poder ela me pagar com emissão de título, eu poder trocar isso no mercado, como fazia com o privado, e com isso a gente regularizar o Estado inteiro, urbano e rural. Não deu, estamos fazendo mais devagar, mas estamos fazendo. A questão indígena? Primeiro, Piauí é um nome guarani, não é isso? É o piau, que é um peixe, isso. Não é? Piauí. Tá. É um peixe da água que nós tínhamos lá, a exemplo do Maranhão, do Pará, grandes nações. Sim. A minha família, você pode olhar pela minha isso, eu minha ia, cara, não, eu ia lhe perguntar isso. O Lula me chama de índio. De índio, isso, porque eu me lembro que no sábado do dia, triste dia da prisão do presidente Lula, eu o vi lá no sindicato de São Bernardo. Chamando o senhor de índio. Eu agora sou avô e esse dia do índio, agora é dia 19, fizeram uma série de charges com cara de índio. E na escola, a minha netinha, né, a Júlia, pintaram ela de índio. Tal. Disseram, seu avô é índio, Aí ele disse, vovô não é índio não, que ele não mora na tribo. E esse é um conceito que se tem no Brasil errado. Tá certo? Então veja só, eu sou índio, descendente pelo que a minha família, pelos antepassados passam, da nação G da tribo de Jaicó. Hoje tem uma cidade lá chamada Jaicós. E tínhamos uma nação muito grande. Mas os índios do Piauí, na época da colonização, os fazendeiros não conseguiam pagar para comprar os escravos, né, como se fazia no Brasil. E eles tentaram escravizar os índios. E os índios se rebelaram. Tem um herói que é Manduladino,
Tá. Né? Inclusive, o Paulo Betti escreveu já um texto para um filme, eu estou doido que ele consiga fazer, porque conta a história do Piauí, na verdade. Que beleza. Contando a história do Mandu Ladino, que é um herói piauiense indígena, assim como é, a Esperança Garcia, que é a primeira mulher negra a fazer uma petição. Agora, a OAB reconheceu como advogada, tá certo? A primeira advogada do Piauí. Então, Trindade e outros, mais recentemente, outros heróis. Então, veja só, o que eu estou lhe dizendo é que os índios do Piauí, houve uma tentativa de dizimar. E o que, que aconteceu? Os historiadores já passam, e os estudiosos, a ver diferente. Assim como a população afrodescendente teve que se proteger em quilombos, tá certo? E lá são vários quilombos, nós reconhecemos, inclusive, é o Estado brasileiro que mais reconheceu comunidades quilombolas, Mimbó é a mais conhecida, mas são muitas. Também nós temos os quilombos indígenas, tá certo? Guaribas, por exemplo, claramente é um quilombo indígena. Se você olha, a minha mãe, a tia Yaya, vivem lá nessa região do Vale do Fidalgo, de algum lugar muito remoto, onde eu nasci, a gente só chegava a cavalo, no burro, enfim, para chegar na comunidade mais próxima. Não tinha energia onde eu morava, enfim. Mas não vivi tribal, não vivi na oca, como se coloca. O fato é que hoje nós já somos cerca de 6 mil pessoas que, quando o IBGE vai, se coloca como índio ou índio descendente, né? Na confissão da sua cor, da sua pele, da sua etnia. E eu defendi com o presidente Lula, defendi com a presidenta Dilma, digo que foi um dos pontos que a gente poderia ter avançado mais, como se fez no Chile, como se fez em alguns lugares do mundo. A gente, na verdade, os que chegaram aqui não são descobridores, são invasores. Vamos dizer, né? Descobridores, então, claro. Os que estavam aqui há 50 mil anos, como se demonstra na Serra da Capivara. Nos desenhos. Tá certo? Lá nas inscrições rupestres. A maior concentração de inscrições rupestres. Isso. E ali, veja, o que aconteceu naquela época é que o mesmo que estourou o quilombo de Palmares, o Domingo Jorge Velho, o irmão dele tinha fazenda no Piauí, num lugar chamado hoje Campo Maior. Era a fazenda Gameleira, se eu não me engano, Isabelê, sei lá. E o irmão dele veio para recrutar, para pegar índios, para poder trabalhar forçado. Pobre país que faz desses homens... Os índios resistiam, os heróis, né? E eles degolavam. Há um depoimento de um juiz da região da Confederação Valenciana, como eles chamam lá, na região de Pimenteiras, era índios Pimenteiras, Aroazes, enfim. O senhor está me dizendo, em última análise, resume uma questão que faltou nesses anos todos à esquerda, incluir a questão indígena como uma pauta essencial. Temos que dar o braço a torcer. Que país é esse? Temos que dar o braço a torcer. Deixa eu lhe dizer aqui. Tenta imaginar, foi criado o Ministério da Igualdade Racial. Sim. Qual era a lógica botar um branco para dirigir esse ministério naquela fase do Brasil? Pode até um dia dirigir, mas nessa fase que nós estamos no Brasil, foi criado a Secretaria Especial da Mulher. Tenta imaginar botar o primeiro nomeado um homem. Sim. Quantos índios nós tivemos na FUNAI? Nenhum. Tá certo? E nós temos hoje cerca de 2 mil pós-graduados indígenas. Escritores temos indígenas 4, 5, 6 mil formados, cerca de 1 milhão de índios. Então, o que, que os outros países fizeram? São 37 etnias, 37 nações, 37 línguas. Jijagum, até que eu brinquei com o Lula, em Tupi-Guarani a luta continua. Tá certo? Mas quantas outras línguas? Tá certo? O que, que os índios querem? Sentar com o chefe do poder executivo, chefe do poder legislativo, chefe do poder judiciário, e pactuar para 10 anos, para 20 anos. Se fez isso, inclusive, nos Estados Unidos. Se fez no Canadá, se fez no Chile. Eu visitei várias experiências. Então, não tem sentido o Brasil não fazer isso. Por quê? Juca, aqui, para o que, que me incomoda. Onde é no Brasil que a gente tem mais mortalidade infantil? No meio indígena. Claro. Mais mortalidade de gestante. Claro. No meio indígena. Claro. Maior, mais baixa expectativa de vida. Então, não tem sentido. Não tem sentido, em pleno século XXI,
o indígena ser tutorado. Não tem sentido ele não ter cidadania, não ter cidadania plena. Isso não é razoável. Então, é claro que tem que pensar no Brasil inteiro. Mas eu acho que assim como a gente tem uma dívida com o povo africano, nós temos uma dívida também com o povo indígena. Então, essa é uma defesa. Eu agora, sem o governo federal reconhecer, e tá o pedido desde o meu primeiro mandato, 2003, eu tive que reconhecer pelo Estado três comunidades que ainda tem. Ali, os Itacoatiárias, ali no município de Piripiri, tá certo? A terra do Álvaro que está aqui, nós temos ali do João Cláudio Moreno, enfim, tantos outros. Você ter em Pedro II, não é? Ali os Cabeludos, você tem em Lagoa de São Francisco, não é? Também a presença, não é? De tribos, e lá vai ter até um encontro agora, nos Cariris, lá em Lagoa do Barro, na divisa com Pernambuco. Olha só esse cidade, é uma linha imaginária na divisa do Piauí com Pernambuco. Do lado de cá, não é reconhecido, do lado de lá, é. É uma coisa insensata, tá certo? Coisas do Brasil, Juvan. Bom, naquela hora eu ia falar que eu nasci na Bahia e saí da minha cidade, interior da Bahia, para fazer faculdade. Eu tive que sair. E acho que uma coisa importante é a interiorização do ensino superior. Mas eu queria fazer aqui uma última questão sobre os governadores que tentaram visitar o presidente Lula. Agora, recentemente, os deputados. E como uma prerrogativa, inclusive, do Poder Legislativo. E uma juíza, né, o judiciário impedindo, né, você tem autonomia dos poderes e aí você tem o judiciário impedindo essa prerrogativa. Aí você tem o voto popular que já não vale tanto e as regras já não são respeitadas e não valem para todo mundo. Isso é um perigo, isso é uma coisa muito ruim, eu queria que você falasse um pouco, para o meu ponto de vista. O senhor tem 3 minutos. Hoje eu tomava um café aqui com o nosso querido Vanucci e ele me dizia uma frase que mexeu muito comigo. No regime do Geisel, a gente tinha direito a visitas do bispo, não é? Do vereador, do intelectual, não só do familiar e do advogado, enfim. Veja aonde nós estamos. Foi com base na lei que nós pedimos a visita. O artigo 41 do Código de Processo Civil permite que, legalmente, que é um direito de quem está lá preso, é um direito, tá certo? Receber familiares, o advogado e amigos. E foi assim que nos colocamos, não foi nem como autoridades, tá certo? Foi com base na legislação. Agora, não é razoável, não é? O Prêmio Nobel da Paz, teólogo Leonardo Boff. Leonardo Boff, não é razoável, não. Tá certo? Que a gente está vivendo. Estou forçando ele a levar um prêmio. Isso é um... Agora, veja só, vou lhe dizer aqui uma coisa bem clara. Eu disse no primeiro dia, não há nenhum presídio, nem no Brasil, nem no mundo, que consiga prender um líder como Lula. E não há, e não é romantismo, porque ele é muito maior. E cada vez mais as instituições estão ficando pequenas. Pequenas. Nós estamos falando de um país, né, que não sei se a gente já se tocou, que nesse instante, olha a situação dos poderes. O poder judiciário, que historicamente tinha 70%, 80%, de aprovação, da confiança, isso é fundamental para a estabilidade, agora 38%, abaixo de 40% de confiança, de aprovação. Né? O legislativo, 12%, quando muito, tá certo? O executivo, o presidente Temer, 4%, 5%. Olha onde é que nós estamos aqui, olha o perigo onde nós estamos. As Forças Armadas com 71%, por isso que eu levo muito a sério algumas falas de alguns membros. Conheço vários deles, sei o quanto tem muitos hoje muito comprometidos com a democracia, tá certo? Mas precisa ter um cuidado, precisa ter um cuidado. Esse momento de intolerância, nós estamos dividindo as famílias em ódio, tá certo? Estamos dividindo as comunidades, dividindo dentro das empresas, dividindo, nós estamos divididos. E pior, por uma coisa ruim, que é o ódio, tá certo? Num momento extraordinário do Brasil, se o Piauí pode tudo isso, o Brasil inteiro pode. Tá certo? O Brasil inteiro pode. A gente tem que voltar para a pauta Brasil. Voltar para a pauta Brasil. Eu defendo que nós estamos nos aproximando da eleição, tá certo? Eu defendo não só o Lula livre, e não é só porque eu sou do Partido dos Trabalhadores, não é só porque eu sou governador do lado do presidente Lula, é porque eu defendo a Constituição. O artigo 5º da Constituição
o inciso 57, alguém vai ter que dizer que ele é inconstitucional. Se ele não é inconstitucional, e não pode ser nem pelo parlamento, nem por esse parlamento e nem pelo Supremo, não pode porque, como disse o ministro Celso de Mello, Marco Aurélio e tantos outros, porque é cláusula pétrea. Só um Congresso Constituinte pode fazer isso. Ora, se isso é verdade, então como é que um ministro de um voto sozinho, ou um conjunto de ministros, por 6-5, podem alterar e pode dizer, que na verdade é o dizer que a Constituição diz que ninguém pode ser preso enquanto a ação não transitar em julgado. Se o ministro diz pode ser preso já na segunda instância, está dizendo que está inconstitucional. É isso mesmo? É. Então, por que não se votou o ADC? Uhum. Porque vai ter que dizer, lá é uma ação direta de constitucionalidade. A pergunta é, o artigo 5º é ou não é constitucional? É. Eu quero ver quem é que vai ter a cara de dizer que é. Qual é o argumento para dizer que o artigo que está lá escrito... Governador, é só tá o que falta. Então, assim, olha, eu quero só colocar aqui mais um ponto, assim, de dizer que eu acredito no Brasil, eu acredito no Piauí, eu coloco em relação ao que fazem com o Lula. O Lula, estão querendo transformar o Lula numa pessoa, não é nem comunista, como se faziam no passado, de forma preconceituosa. Os comunistas tiveram um papel extraordinário no mundo, inclusive na evolução humana, tá certo? Eu estou falando aqui do que representa o maior articulador do mundo. Eu estou falando de um líder que conseguiu botar na mesa para dialogar o mundo, criar os BRICS, criar o banco, que acabou de fazer o primeiro empréstimo, o banco dos BRICS, criar uma organização queriam na época a NAFTA, por isso que tem aí essa disputa com os americanos, e ele, não, vamos criar o Mercosul, vamos colocar agora o Brasil para ter uma relação, sim, com a América do Norte, sim, com a América do Sul também, com a América Central, mas com a África, com os árabes, com a Europa, com o mundo. Então, nós estamos falando disso, de um líder do mundo. Por isso que ele não cabe dentro de uma prisão. Por isso que eu defendo o Lula livre. Governador, defendemos todos. Eu só tenho a agradecer pela sua presença, pela gentileza de vir lá, de Teresina, para conversar com os telespectadores da TVT. Agradecer a Juvândia Moreira Obrigada. Leite, o meu xará Juca Guimarães. Lembrar você que você pode ver esse programa também no YouTube e no Facebook, que o Entrevistas voltará na próxima terça-feira, toda terça-feira, às 21h. E lembrar você, mais uma vez e como sempre, desesperar jamais. Este programa tem apoio cultural da CNM, Confederação Nacional dos Metalúrgicos.